Fala rapaziada. Nesse vídeo aqui eu vou dar várias dicas para você que quer melhorar no Warzone. Essa partida aqui em específico é de ranqueada, mas também serve aí pra quem não joga ranqueada. São dicas aí universais. No momento que eu tô gravando esse vídeo, eu tô top 26 do mundo na Ranked E é isso. Vamos lá. Primeira dica: eu tô caindo muito nessa área aqui de stronghold, né? Era que eu chamo de. acho que é Fortaleza, Na né? tradução pro português. Que é essa área aqui de baixo, né? Essa quina do mapa. Nesse momento aqui, atual, eu tava até atrasado, né? No pulo, meu time caiu primeiro. E a gente geralmente cai numa lupa, tá? Ou no contrato novo de drone, pra você atirar nos drones no céu e fazer dinheiro o foco aqui no início tá é só fazer dinheiro o mais rápido possível se cai cara junto com a gente geralmente um de nós fica fazendo contrato e os outros dois tentam trocar tiro. até porque se você morrer os três juntos né na ranqueada vocês são vão de volta pro lobby né morre todo mundo são wipeados né como eu falo o é morrer os três ao mesmo tempo e você ir pro lobby então a gente tenta jogar um pouquinho separado só no início até fazer dinheiro e aí fazer o loadout o mais rápido possível tanto na ranqueada né mas principalmente na ranqueada mas também nas partidas normais fazer loadout o mais rápido possível é essencial para ter aquela vantagem de ter as armas melhores, né? Mas bem montadas e as armas metas também antes dos seus inimigos. Então, principalmente na rank, a gente já fazer loadout o mais rápido Possível mesmo, é, é, é literalmente isso, sempre que der, tiver o dinheiro do loadout, faz loadout. E aí a gente tenta fazer dinheiro extra também para comprar vante, seja uma caixa de placa, caso precise de placa. E geralmente, quando você cai aqui, se você imitar o drop, né? O drop é o lugar que você cai, vai nessa munição aqui e pega mais fumaça ou sentex, sen, o que seja que você usa. Recomendo usar fumaça e sentex ou fumaça e esse aviãozinho aí, que, eu, que é o drone invasor que eu tô usando. Ele é muito meta nesse mapa, desde que nerfaram. A Semtex, né? Diminuir o raio dela e o dano de raio dela por um metro e meio. É bastante coisa, tá? Geralmente hoje a gente pega o balão, 99% de a gente pega o balão, mas nesse caso aqui não sei porque a gente veio aqui para essa tiro tirolesa e estamos indo em direção a Control Center. Aqui no início, eu lembro dessa gameplay, não vai acontecer muita coisa, mas eu vou começar a explicar alguns conceitos aí que eu gosto que as pessoas entendam em início de partida. Isso aqui também serve pra partidas normais. Depois você faz o loadout, mas é mais com foco na ranked, tá? Essas dicas. Depois você faz o loadout. É, tenta jogar de maneira agressiva, porém junto com seus amigos, tá? Juntos, né? Vocês juntos, junto com o Vant. Esse é um combo muito bom, porque os três vão ter informação onde os inimigos estão, e eles vão conseguir trocar aqui o junto. Como vocês podem ver, aqui já é o um exemplo contrário do que eu acabei de falar. Nesse momento aqui a gente teve um lapso, né, de, de comunicação, de concentração, a gente se separou. O Vitinho morreu lá embaixo, que é um dos meus amigos que tá jogando comigo, e o Morin quase morreu no andar de baixo aqui. Então eu vou descer pra ajudar o Moni porque ele acabou de tomar muito tiro. Ele finalizou outro cara, porém tem outro cara embaixo da gente. Ele já mata ele. E aí eu vou, solto o meu vante e acho o cara que matou o Vitinho, que é esse último aí que tá na minha frente. Aqui eu tô dando nele. Pingo ele, jogo esse aviãozinho e logo em seguida dou mais tiro nele. Assim que o aviãozinho dá dano nele, eu já vou para cima, porque eu sei que ele vai estar tipo com um de vida. E assim que eu chego, eu dou um tiro nele e ele deita. Como vocês podem ver, eu usei o aviãozinho como maneira de saber se o cara ainda tá ali quando ele explodir, porque vai dar o um hitmark, né? vai aparecer na tela que eu acertei ele. Também serve para camuflar o áudio né? do paraquedas sendo na direção dele. E serve para dar dano também e poderia muito bem ter deitado o cara também, visto que ele ficou com quase um de vida. Agora o Vantina tá rolando. A gente comprou mais vante, nossa grana tá muito boa. A gente tava com uns 15 mil agora há pouco. Eles compraram vante ali na loja também. Eu tenho um na bolsa. Vejo esse cara aqui embaixo no mapa, joga esse aviãozinho pra já ou dar dano nele, ou expulsar ele. E aí ele entra na água. E aqui eu vou dar uma dica muito importante que eu sei que muita gente não sabe. Rapaziada, sempre que alguém entra na água na sua frente, atira ou com pistola ou com submetralhadora. Com essas munições menores. O tiro vai mais longe na água e você consegue matar o cara com mais facilidade. Você pode ver que ele tava já bem profundo, vamos dizer assim, na água. E eu consegui matar ele tranquilão. Eu não sei se isso é um bug ou se realmente funciona assim na vida real. E logo em seguida aqui a gente ia rotacionar. O Vitinho pegou o balão. A gente gosta muito de pegar balão com o Vant, porém tinha um cara ali em cima que acabou matando ele enquanto ele subiu o balão. Sempre com um amigo seu morrer, tá? Isso também serve pra partida normal, mas pra ranqueada é essencial, e eu falo essencial mesmo. Sempre com um o amigo seu morrer, você tem que se preocupar em proteger ele quando ele voltar no loot dele. Então agora que ele tá voltando, eu vou ficar perto. Perto do loot dele, beleza? Ele tá caindo aqui. E assim que ele já chegando no loadout, eu vou voltar aqui, tá vendo? E vou ficar mirado nele, soltar esse vante vou até jogar uma fumaça, se eu não me engano, e vou deixar ele pegar o loot dele aqui com calma, tendo alguém protegendo. Por que que é tão importante? Porque se seu amigo ficar morrendo em looping, vocês não conseguem se juntar e jogar na maneira ideal na ranqueada. E se ele ficar morrendo muito, ele vai perder ponto, vocês vão. Vai atrasar a play de vocês e vocês não vão conseguir fazer basicamente nada aí pra desenvolver a play de vocês. Então tem que proteger ele, ajuda só ele tá a pegar teu loot, a pegar o loot dele e depois vocês começam a trabalhar de novo. Aqui eu comecei a lagar, mas enfim. Outra dica importante, que a gente deu mole aqui, eu vou pontuar bastante os moles, tá? Que a gente tá dando durante a partida. A gente tem 28 mil de dinheiro somado, como vocês podem ver, e a gente não comprou mais Vant na loja. Aqui é um erro gravíssimo, tá? É muito importante ficar andando com Vant pelo mapa, ainda mais quando você fica pegando balão, porque você tem muita informação e você consegue, consegue trabalhar muito mais fácil em equipe tendo informação no minimapa. Você pode nem ver aqui que eu nem abri meu paraquedas quando eu bati no chão, tá? É porque isso é porque eu tô usando perca alpinista. Eu sei que muitos de vocês já vão se perguntar: Ué, por que ele não abriu paraquedas? Como é que ele não morreu? É porque o perc alpinista, rapaziada. Faz um que você tome muito pouco dano de queda. Você pode ficar vivo até caindo de lugar de mais de 30 metros de altura. E, no, e quando você vai de balão e pega essa velocidade, esse impulso, o que importa mesmo é a velocidade de você estar tá indo na vertical. Então aqui eu tava indo muito na horizontal, mas pouco na vertical. Então eu tomei muito pouco dano caindo de queda. Não sei se vocês sentiram essa explicação pra vocês. Agora que a gente soltou o Vant, a gente vê que tem muita gente aqui na prisão. Tem gente embaixo, tem gente. Em cima, e se eu não me engano, teve uma call de alguém falando que tinha Ghost. Ghost é né, o fantasma o perk, é aquele, é aquele perk que faz com que você não apareça no vant. E eu vou dar de cara agora com o maluco que tá de Ghost, que eu acho que é sair da frente, e já vejo dois saindo aqui. Aqui eu estou tô comentando um. A gente, nós estamos já comentando um erro que eu vou pontuar várias vezes aqui. Estamos jogando separados no mapa. Você pode ver que eu tô aqui com o Vitim, que tá aqui do meu lado, e o Morinho tá um pouco longe. Enfim, isso vai acontecer de tempos em tempos, mas o ideal é tentar jogar o mais junto possível. Como vocês podem ver, inclusive agora, pelo que eu me lembro, vai dar merda. Eu fui atrás desse cara que tava correndo, mato ele, mas no meio tempo. O Moninho é deitado lá do outro lado da prisão, e se eu não me engano, o Vitinho vai morrer aqui em cima. O Vitinho morre, vão finalizar ele, e eu vou começar a fugir do trio que finalizou ele. Isso aqui só aconteceu porque a gente se separou, a comunicação foi ruim, e a gente não trabalhou com a vantagem que a gente tinha numérica, né? Não numérica, porque a gente pode contar um, um trio no 3v3 ali. Porém, a gente tem Vante, então a gente já tá sempre numa vantagem, né? Com o Vante em relação a qualquer outro time. A não ser que eles também tenham um Vante. Mas enfim, aí eu vou começar uma fuga. Porque os três estão vindo atrás de mim. Chego numa região aqui que não tem muito o que eu fazer. Aqui eu até tentei virar, porque eu fiquei com medo de descer essa rampa aí. E já eles começaram a me atirar, porque eu tava escutando muito passo. Então eu tentei ir para cima, fazer alguma coisa, mas infelizmente os caras jogaram da maneira correta. Vieram os três em cima de mim. E eu não tive a menor chance de levar os três. Agora o meu foco, né? Quando você morre. Na Rebirth é você dar o regain, né? Dá o regain. Regain é você. Quando você morre, perde suas armas e tal, é você voltar e fazer todo esse processo de se reestruturar. Então eu morri. E agora eu vou fazer de tudo para pegar o loadout. Ou as minhas armas, não né? O loot que ficou para trás meu ali. Nesse caso, se eu não me engano, eu vou tentar ir no meu loot, porque eu tô vendo aqui no minimapa que não tem ninguém perto dele, ó. Vou até voltar um pouquinho. Como então, vocês podem ver aqui, ó, como o Vant é importante. A gente soltou o Vant. E agora eu sei exatamente quem tá perto do meu loot. E no momento não tem ninguém, então eu vou lá com uma tranquilidade aí tamanha. Só que, porém, como não tava pegando no raio do Vant ainda, tem uns caras aqui nessa casa. Não dá para prever tudo, né? Aqui eu tentei até pegar meu loot rápido e meter o pé, mas comecei a tomar muito tiro. Aqui eu até jogo uma fumaça para tentar proteger, mas não deu. Então agora, rapaziada, tem que ser inteligente. Os caras estão parados naquele prédio, como vocês vão ver agora, olhando para meu loot basicamente. Então, não seja cabeça dura e volte nele de novo. Dá uma respirada, não adianta ficar puto. Volta ou com seus amigos e pega o loot de alguém que eles mataram, ou vai no próprio loadout do mapa que sempre cai ali no inicinho ali do, do, do primeiro. No finalzinho do primeiro gás, né? Vamos botar assim. Então, tenho quase certeza agora que eu vou no loadout. Aqui é bom você dar uma olhada antes de você cair, né? Pra você pegar ele. E agora, finalmente, vou tentar me juntar com o meu time pra gente começar a jogar da maneira correta essa partida. Mas como vocês podem ver, esse início aí foi cometendo muitos erros, né? Muitos erros aí em sequência. Já jogando bem separado aqui, tinha um cara na, no corredor, eu abri bem devagarzinho, então aqui eu imagino que eu tava na vantagem, mesmo abrindo esse pixel aí sozinho, meus amigos já estavam perto, então não, tinha, não tava correndo tanto risco assim. E agora a gente vai juntar. O Vitinho deitou um cara aqui na frente, e agora a gente vai jogar juntinho aqui, ó, subindo essa escada. Tem muito tiro aqui em cima. Então agora que a gente já acordou e tá começando a jogar da madeira, tem que ser jogada, a gente tá vendo muita gente. Vocês não estão escutando muito o áudio aqui da gente falando porém aqui a gente começou a comunicar bastante para entender o que a gente tem que fazer começamos a escutar muito tiro aqui na frente vou até pausar aqui agora a gente sabe que tem dois times trocando tiro nessa região o ideal rapaziada é quando você está chegando numa trocação com seu time e tem outros dois times trocando tiro você tentar chegar no momento em que eles ainda estão trocando tiro ou finalizando a fight porque primeiro primeiro né primeiro ponto eles vão estar outro trocando tiro entre eles ou, ou seja vão estar distraídos entre eles provavelmente vão ter vários deles machucados e vão ter vários deles sem placa também e sem munição vai estar uma zona e com os gente chega no momento certinho um deles aqui já tá um pouquinho machucado, o outro tava no corredor, chega outro time, a gente deita três, e depois o quarto, finaliza um. E agora é uma situação que vocês podem não estar tá escutando o que eu tô falando agora, eu dou a seguinte cal. Geralmente, quando está tá num lugar muito fechado, assim, que é muito fácil de você ficar sanduichado, como eu falo, você ficar preso, cercado, etc. Sempre que alguém morre e alguém for reviver, é muito importante um do time tentar ir embora. Por quê? Se todo mundo ficar junto. Tem grande chance de vocês serem wipeados. né? O wipeados é ser eliminado da partida, morrer os três ao mesmo, te ao mesmo tempo e não ter uma pessoa viva para poder os outros voltarem na ressurgência. Então eu dou essa cal, alguém sai, vai para longe, porque aqui é a cara do, do BO, homem né? a cara de dar merda, porque é muito, muito estreito, muitas poucas opções do que fazer, tem que me clicar ainda, porém te dá sorte de não vir ninguém para cima. Mas fico aviso, tenta sempre evitar. Né? Fica, fica, fica atento nas posições que você tá e as possíveis ameaças aí iminentes que podem ter. Tinha Te a cara tirando em cima, então eu falei, mano, alguém mete o pé pra gente ficar tranquilo. Agora a gente reestruturou, a gente tem 16 mil de dinheiro, sempre importante prestar atenção no dinheiro, rapaziada, porque o dinheiro é o que vai realmente facilitar a sua plena partida. E lembrem-se sempre: sempre que chegar no terceiro gás, terceiro gás, nessa contagem branca, quando tiver no minuto 1 e 6 segundos, vai entrar a liquidação, tá? Nesse mapa. Então, sempre que estiver chegando perto desse, desse segundo, lembrem-se que tudo vai ficar pela metade do preço e aproveita para fazer bastante vant. Aqui o cara até aproveitou para fazer o loadout dele, mas eu já pinguei ele quando eu cheguei aqui e agora a gente já trabalha em equipe aqui para eliminar o pessoal da área. Mas como vocês podem ver, a gente já está juntinho com vant, com placa, com tudo e esse é o essencial, rapaziada. Ranqueada principalmente, tenha os recursos para jogar, utilize bem o vant, trabalhe bem a equipe e agora a gente vai juntar mais dinheiro ainda. E gastar mais ainda na loja com Vant, porque realmente é essencial ter muitos Vantes. Eu vou falar isso aqui várias vezes, mas, mano, pra ranqueada, principalmente, Vant é o nome do jogo, tá? Agora a gente está um pouco cercado, eu abro o pixel nesse cara aí porque a gente já tem o Blackbird, né? O Blackbird é o vante avançado. Até pausei na hora que esse cara aparece aqui na direita, mas como vocês podem ver, a gente tá com o mapa inteiro com todo mundo spotando, né? Aparecendo em tempo real. Isso aqui quando solta três vantes ao mesmo tempo, acontece isso. Isso aqui é roubadaço, tá? Que você consegue ver realmente exatamente onde o cara tá no milésimo que ele anda, não precisa ficar esperando a varredura do vante, e você consegue ver a direção que ele tá. Infelizmente você não vai conseguir ver a altura que ele tá. não vai ter seta para cima nem para baixo. Aqui eu comecei a tomar tiro das costas, juntei com o Vitinho que estava aqui embaixo. Infelizmente, demorei um pouquinho para trocar essa kill dele e aí acaba que a gente toma uma granada e o cara vem para cima da gente. Aqui eu corri um pouquinho para fugir tem um pouco mais de noção do que tá acontecendo, dou de cara que se com na escada e aqui o Moni já colou comigo. Agora a gente vai trabalhar em equipe pra matar os caras da loja e também. Para fazer com que o Vitinho volte no loot dele. Você pode ver que aquela parada que eu falei no início, eu tento sempre fazer. Sempre que alguém do meu time morre, eu vou ficar parado no loot dele, esperando ele voltar, para ele não ter grandes problemas aí, para fazer aquele regain, como eu disse, né? Que é se reestruturar na partida. Aqui eu tô falando para ele: pode cair, pode cair, pode cair. Tô aqui, dou uns tirinhos no cara do telhado para casa, eles tentem matar ele quando ele tá caindo, né? Esses tiros aí dão uma expulsada deles do, do telhado. Então só dei uma sondada aí. Mas como a gente tá de vante, fica bem tranquilo. Deitei um dos caras do, do, do telhado. Porém não tem muito o que eu fazer. Então você vê que eu nem me estresso muito em tentar finalizar ele. Porque não dá. Eu tô sem Sentex. Mas mesmo de Sentex é muito difícil naquele ângulo ali. E agora o Morin deita um no telhado e já finaliza. Aqui a gente já criou vantagem. Estamos no 3v2. E vamos dominar essa área do top da prisão. para já conseguir jogar um pouquinho mais fácil pro final da partida. Aqui o Vant. Se eu não me engano, um deles já tá aqui em cima. É o Vitim. E o Moni tá lá da torre olhando. Aqui a gente mata os dois tranquilo, com informação, sem ter pressa. O Vitinho foi ali pô, pela parte de cima do, do, do muro e eu fui pelo outro lado. A gente sanduícheu os caras e eles não tiveram chance alguma. Agora, rapaziada, vai começar a parte do jogo que é a mais importante, tá bom? Aqui eu vou pontuar que várias coisas que são essenciais para você entender. São conceitos, assim vamos dizer, é, eu diria que até primordiais assim para você ter um final de partida bom tá bom pelo menos bom vamos lá o gás está indo para direita correto só que essa região você tem que ter sempre o um raciocínio de onde o gás está indo essa região que o gás está indo é uma região que ela desce do mapa ela tá mais baixa que essa e ela é uma posição de desvantagem então não vale a pena a gente rotacionar ainda porque não tem uma posição de extrema vantagem então o que que a gente vai fazer a gente vai usar os nossos vantes a nosso favor para saber onde está todo mundo e a gente vai dar o famoso gate nos inimigos o gate basicamente é Meio que você virar o, o guardião do gás, assim, o porteiro do gás. Você vai ficar perto da onde está o gás para um lugar que ele vai e você vai ficar pegando todo mundo vindo na direção dele. Ou seja, a gente está aqui, perto da onde está o gás, e todo mundo tá mais longe que a gente. Então a gente vai ficar mirado esperando todo mundo vir na nossa direção, porque eles têm que vir na nossa direção. Acho que foi claro esse conceito. Então a gente vai dar gate nos inimigos agora. Como eu estava com o Vant, eu consegui ver que os caras estão vindo pela esquerda. Então a gente junta eles aqui, deitamos dois. Não pode dar mole agora, não tem mais ressurgência, então não vale nem a pena deixar os caras voltarem a pegar mais ponto. Tem que wipear os caras mais rápido para a gente eliminar essa área da esquerda aqui do mapa e a gente se preocupar só com a área de lá de trás, da direita, para onde eu estou mirando agora. Matamos os três, rapidamente voltei para posição de vantagem, que é essa região que eu tô. E agora vamos trabalhar nos outros caras que estão aqui no minimapa na nossa frente. Então eliminamos os caras da, da esquerda pra gente poder focar nos caras da direita. Se a gente não foca em ninguém, a gente é geralmente sanduíchado e tem que lidar com vários caras em várias posições. É pior do que ir segmentando as trocações, né? Agora aqui, não tem porque meter o louco, só ficar parado em cima do muro, mesmo que eu seja derrubado, eles conseguem me reviver. E é só tentar ficar pegando o kill dos caras dando mole. Aqui a gente tem uma vantagem assim absurda, não vale a pena você ficar se expondo, descendo aí. Fica parado, fica tranquilo, fica só tirando. E preste atenção no minimapa quando você tem Vant, porque a gente tá. Tá vendo aqui, ó? Não tem ninguém perto, então a gente tá tranquilo. Por isso que eu falo que o é importante. Você elimina suas preocupações e sabe o que está fazendo. Aqui eu já pego o cara no aberto, que o fácil, ele tava machucado saindo de dando gás. Mas geralmente essas kills dando gate vão ser sempre kills. Fáceis pra você. Agora aqui eu não vou provavelmente conseguir beliscar mais nada, pelo que eu me lembro, não, não vai ter mais nenhuma kill. E agora o foco já é outro. Outro conceito importantíssimo aí pra você entender em final de partida, eu já fiz até um vídeo explicando um pouco mais detalhado isso. Posições de vantagem e desvantagem. Essa nossa posição, ela é de vantagem ainda? Sim. É de muita vantagem? Não. A da esquerda, que é onde eu tava mirado agora, que tem os caras tirando o minimapa aqui, é de vantagem? Ali naquela casa? Ah, sim, mas o gás vai sair de lá já já. Só que toda essa área aqui de baixo. Principalmente o lado esquerdo, é uma bosta a trocação. Porque você vai ficar. Se a gente sai daquela casa, que a gente vai ter que sair em algum momento, a gente vai pra essas cabanas e você vai ter que lidar com inimigos vindo 360 graus. Não vai ter como você segmentar as trocações, como eu falo, né? Segmentar é você poder afunilar as trocações e não ficar trocando tiro contra o, mapa contra o mapa inteiro ao mesmo tempo, né? Então aqui a gente vai focar nos caras da direita que estão em control center, que podem vir a ser uma extensão de saco aí no final da partida pra gente. Aqui a gente já viu um cara no telhado de lado, começamos a atirar nele, e aqui. Eu lembro exatamente, eu vou usar o aviãozinho da maneira perfeita. Eu deitei um cara lá e a gente sabe que tem mais dois. Então eu vou mirar exatamente. tá difícil de ver por causa da névoa, né? A névoa desse mapa também tá zoada. Mas eu vou mirar certinho ali, onde o aviãozinho vai cair atrás daquela, daquela construçãozinha. E se eu não me engano, eu deito o cara. Quase consigo finalizar. Na verdade, meu amigo consegue, mas o Moni finalizou ele. E agora a gente já criou vantagem. Só que, vamos lá, o gás está rotacionando. A gente sabe que o gás vai para cá já começa a valer a pena descer para essa região que eu estou falando que não vale a pena descer antes, porque agora a gente consegue segmentar a trocação melhor. Por quê? A gente sabe que os caras estão trocando tiro lá para a esquerda e aqui a gente vai descer para pegar os caras que estão no control center na nossa direita, descendo, joga esse um radarzinho para trabalhar com mais informação ainda e agora eu já vejo que eles estão indo longe. Então aqui eu já vou abrir um ângulo na esquerda para punir os caras rotacionando, né? Eles tentaram sair pela esquerda, mas não conseguiram. Aqui eu vou conseguir deitar um entrando no control center. Já, já vi os meus amigos, deitei mais um lá dentro. E agora eu vou focar um pouquinho no PQD que está caindo Vai tentar pegar uns pontinhos aqui. Aqui o fácil vale a pena. Não tem nada em volta da gente. Como você pode ver, o radarzinho tá denunciando aí todo mundo que tá próximo. Só tem um cara que tá pingando lá do outro lado. Agora focar em dar gate. Focar em pegar os caras vindo pra gente. Não tem mistério. Muita, muita calma. Tem que ter muita calma nessa hora. Não precisa ficar afobando e ir pra cima deles no gás. Só mirar, velho. Os caras têm que ir pra vocês. O gás tá batendo neles. Eles estão na merda. Você só senta e espera, velho. Só isso. Agora o foco já é. Os outros inimigos que a gente sabe onde um time tá, mas a gente não sabe onde o outro tá. Porém, né, com a, a experiência no jogo, você começa a entender algumas dinâmicas. Como eu tava trocando muito tiro nessa região, o certo, né, seria ter um time aqui e um outro pra cá, onde tá meu mouse, que é mais pra parte de baixo do mapa. Por que que eu tô falando isso? Porque se tivesse dois times ali naquela região, eles ainda estariam trocando tiro. Então, provavelmente, tem um trio vindo de baixo, da região onde a gente caiu lá no início, e tem um trio nessa região do casarão, que a gente chama que aquela casa aqui da frente, que é a casa mais grande que nesse região aqui de baixo. A gente pega essa caçada para ter uma ideia exata de onde eles estão. E agora, aqui, mano, é, assim, esse momento aqui eu vou, vou ser bem. É, vou enfatizar bastante. Não banca o herói nesse final de partida, tá? Tem dois times vivos além do nosso, dois trios, tem seis inimigos na partida ainda, dois trios, cheios. E esse é o um momento aqui que, principalmente na ranqueada, você vai pontuar bastante se você executar a jogada de maneira correta. Aqui, rapaziada, anda mirado, joga com calma, passa informação mais precisa possível pros seus amigos. Não banco o herói de pra cima de conta 3 sozinho. Só mira, deixa alguém dar mole. Fica tranquilo, ó. Tá vendo que eu tô, não tô perdendo tempo, nenhum. O cara cai de paraquedas. Você vê que eu deixo ele um tiro, mas não vou pra cima. Uso meu utilitário aqui, o aviãozinho. Deito ele. E aí, agora que eu criei uma vantagem, eu comecei a jogar um pouquinho mais agressivo, mas aquele agressivo bem meia boca. Eu tô parado mirado, esperando meus amigos. Tá vendo que eles estão um pouco pra direita? Então aqui eu vou mirado, mato esse aqui. Poderia ter jogado um pouco mais de calma, poderia ter dado merda isso aí. E agora que eu mato ele, sem presta atenção. No número de pessoas vivas, eu falo, matamos ele, o eles, falta só um trio. Agora eu já vejo aqui pela direita, falo com meus amigos, continuo mirado, ajudo o Vitinho aqui na esquerda, e assim que ele vai para cima dos caras, eu vou junto para trocar skills. Como vocês podem ver, ele machucou todo mundo, e eu só cheguei para trocar skills, e o Manin pegou o cara lá na direita. E aqui a gente ganha a partida. Mas resumo aí, rapaziada. Como vocês viram, sem firula, jogando tranquilinho, pegando as posições que tem que pegar quando tem que pegar, se protegendo quando tem que se proteger, avançando quando tem que avançar. Realmente, assim, um feijão com arroz aí bem jogado. É o que mais funciona nessa ranqueada, principalmente. Espero que esse vídeo ajude vocês. Pode deixar dúvidas aí embaixo, rapaziada, se precisar. E também convido todos vocês que estão assistindo esse vídeo a assistir também as minhas lives, que eu faço quase todos os dias, começando por umas 5 horas, jogando ranqueada. Nesse momento, como eu disse, estou top 26 do mundo, sempre procurando subir um pouco mais. E tá bem legal aí essa jornada aí com vocês em live. Grata pelo apoio de sempre. Comenta aí o que acharam do vídeo. Feedback construtivo. Eu sempre gosto muito desse tipo de vídeo. Principalmente falar se eu tô falando muito ou pouco. Fechou, rapaziada? Tamo junto. Grande abraço. E se quiser pegar as classes que eu tô usando nesse vídeo, só me seguir no Instagram. Fechou? NG Vieira. O link vai estar tá na descrição aí da classe para vocês que eu usei agora. É nóis.